Bom dia, Vitória de Santo Antão. Pegou? Estado de Pernambuco. Já pega a distância. É, bom dia, Vitória de Santo Antão. Já vai pegar. A 232. 232, né? Então, Vitória tá pra cá, né? Tá é, frente. Tá com lá. Choque ali. Tá do lado ali, né? Vitória do Santo Antão. Tchau, Vitória do Santo Antão. Agora o município ainda vai um pouco para baixo, né? É, para quem vai para Caruaru, Gravatá, entra aqui à direita. Aqui à direita. Direita já pega 232 voltando. Daqui a Caruaru, umas 2 horas? Não. Não dá não, né? Não. Dá um... A igreja velha, né? Igreja velha. Igreja velha. Ok, a fumaça não, é esse caminhão aí. Isso é um perigo, né? Se fumar esse poeirão aí, vira a cabeça. BR-32. Eu passei aqui da vez que eu trouxe o senhor. É. A última vez que eu passei aqui foi daquela outra vez que eu lhe trouxe. Foi. Uma BR que a gente mal trafega. É, né? Esse é o depósito de carro batido, carro preso, alienado. É, tudo carro. Carro e moto. É uma cidade de carro. Batido, jogado. Por esses carros. É. Outro dia a gente veio procurar uma moto do rapaz aqui nesse galpão. Ela tinha sido apreendida por documento. É. Atrasada, a gente veio procurar ela aí. O rapaz disse, sai, vai ali, tem um monte de moto ali, vem com a tua. A gente passou quase 3 horas para encontrar a moto do menino. Tinha muita, né? Tinha na casa de umas 5 mil motos, né? Lá numa área lá para encontrar a dele. É, isso aqui continua sem eles tratarem de podar esse capim, né? Perigo, né? Era pra ter aqui, era árvores, né? Não capim. Na seca pega fogo, né? No verão pega fogo isso aqui. Umas rodovias que vale a pena a gente trapegar é Campina Grande, João Pessoa, Maceió. Exatamente. Bem sinalizada, bem restaurada. Exatamente. Vale a pena. Passei lá, fui até João Pessoa, eu vi a diferença. Até perguntei se era terceirizada lá. Terceirizada, fala, ué. Quando ela é administrada por terceira, né? Empresa particular, não é pública. Até perguntei, falou não. E é mantida pelo Estado mesmo. Falei, puxa vida. Vale a pena. Bem arrumada, viu? Conservada mesmo. Até João Pessoa, pelo menos. Aí o rapaz falou que até Campina Grande é do mesmo jeito. Campina Grande. Tá conservada, né? Queimada. Essa cidade, a cidade do sertão que eu fui, muito Santa Cruz, Vera de Bela Vista. Vale a pena, aquele tapete é uma imensidão de asfalto. É. A gente olha aqui, dá trabalho chegar lá no final, aquela reta. É. Agora bem sinalizada. Vale a pena. Aqui é bonança ou não? Acho que não, ainda não. Está um pouco distante do Bonanza.
Vicente de Bonanza. É. Nós veio do aeroporto e passamos aqui. Passamos. Bonanza e Jaboatão. Passa longe, mas a Bonanza fica para lá, para cima, né? Tem um município mesmo, lá do lado também. Passa, tem Bonanza e tem... A próxima que é Moreno. Moreno, ali. Moreno. Vai. Lampada eletrônica sem sinalização sentada. Tá piscando, mas. Uma dessa pessoa assim. À noite. A noite tem mais visão do que a durante o dia para essa lampada azul. Assim. É. De longe a gente já viu, você já era piscado. É. Aqui tem que estar bem perto. É. Passarela aqui. Bonanza, né? É Bonanza. Bonanza é o filme. E até tem um filme chamado Bonanza, não sei se é o Cardoso. Eu sei que eu não ia gravar tanto hoje assim. Mas como eu perdi o filme uma vez aqui, gravei e perdi, aí eu estou recuperando aqui. Se eu perder o filho. É, então eu fico em confusão, não sei se acho que o cartão acho que estava com problema. Perdi assim, não saiu nada, né? Saiu cortado. Saiu algumas coisas só. E esse trecho aqui não saiu. Eu tô dando.